Não vai, Zé. Ah!
昇る太陽の土地に彼の旅から戻っている私たちの立派な友人フラビア、別の絶賛、信じられないほどの、センセーショナルに優るものを受信するには。ジョガキラドマウ E não é só isso. Vão rolar mais campeonatos sensacionais valendo prêmios digníssimos, como pelúcias aleatórias, camisetas de memes da jogatina e até mesmo um amiibo caro pra caralho! Prepare o seu corpo, pois em abril a temperatura vai esquentar ainda mais com um encontro de gigantes neste evento pra lá de épico!